convenção para franqueados. Quais os benefícios de adotar essa prática na sua rede de franquias? O meu nome é Daril, seja bem-vindo ao canal da Central do Franqueado. Atualmente, boa parte das redes de franquia utiliza o momento relacionado à convenção para franqueados para se retroalimentar dentro da abordagem junto com as suas franquias. Esse momento é um momento muito especial que ele deve ser abordado de forma contínua, ou seja, anualmente ou até muitas vezes semestralmente, ele pode ser utilizado. As abordagens relacionadas à convenção para franqueados, elas podem ser adotadas para inúmeras opções, mas principalmente para estreitar a forma de relacionamento entre o franqueador e os franqueados. Este momento é um momento único entre você, franqueador, e os seus franqueados, aonde vocês podem coletar feedbacks, trazer novidades e informações relacionadas a novos produtos e serviços, e também coletar todas as abordagens que são muitas vezes não tão positivas e negativas aos aspectos relacionados ao que a franquia deve melhorar. Ou seja, muitas vezes os franqueados não estão satisfeitos com determinadas situações dentro da abordagem, e esse momento é um momento muito propício para que esse tipo de abordagem e situação ele se resolva, tanto individualmente ou pequenos grupos, ou até mesmo com um grande grupo. Essas abordagens são muito utilizadas principalmente para resolver conflitos entre a rede como um todo. A abordagem voltada para essa convenção de franquias, elas podem ser organizadas de forma inovadora e pode-se exercer diferentes abordagens e temáticas. Muitas redes utilizam, por exemplo, atividades paralelas relacionadas a trabalhos de ideação, também como um laboratório de experimentos e também com o objetivo de trazer informativos relacionados a dúvidas, sugestões e melhorias dentro dos processos. Um segredo muito importante dentro da abordagem de convenção é ter organizado o local e as datas. Ou seja, muitas vezes as redes operam sem datas pré-definidas, então é importante definir anualmente qual é a data da sua convenção de franquias e já deixar claro no início do período do ano qual é o momento que será realizada essa abordagem e essa atividade. Então o franqueado já pode se preparar e se precaver também para trazer dúvidas e informações para o momento especial que vocês irão ter em conjunto. Então ressalto e reforço, essa abordagem voltada para a convenção de franquias, ela é um excelente momento para você fazerem as trocas entre o franqueador e os franqueados. Se você quer saber mais sobre conteúdos relacionados ao universo das franquias, te convido a acessar o nosso blog e o nosso canal do YouTube. Obrigado e até a próxima!